Prazer de apresentar para vocês aqui é o beiço de negro, né? Muito bonito, né? Você pode ver todo verde, vermelho. Chegar mais de pertinho aqui para vocês verem melhor. Assim, tá vendo como é linda, bonita? Uhum. Ela é toda assim. Tô pegando um flaga muito bonito aqui. É no Jardim Nova Europa, isso aqui. Olha como que é bonito, né? Você olha assim, é uma belezoca. É, que linda, né? Que linda. É. Tá vendo?